grandes desafios da educação brasileira é fazer com que os nossos jovens encontrem alegria, encontrem prazer no aprendizado. A gente precisa ressignificar a sala de aula. Quando a gente apresenta um problema para o aluno hoje, ele está fora do contexto e acaba perdendo a relevância. O aluno se desmotiva e não entende a aplicação prática. A motivação hoje é o nosso grande desafio dentro da sala de aula.